Aquele suspense. Fala aí, pessoal do No Estilo, tá começando mais um vídeo novo. O MQD do Toload. Mentira. Então deixa o seu like, é muito importante. E hoje tem uma surpresa muito especial. Aconteceu é como se fosse a junção dos zodíacos, sabe? Do Yu-Gi-Oh! Assim, todas as peças, pernas, o braço e a cabeça. Tá aqui, ó. Tá a cabeça. Tá os braços. Tá o quê? Tá os braços. E tá as pernas. Hoje invoquei o... Como chama, Rodrigo, em japonês? O é Exodia. E ele é o Bilal. É isso, pessoal. Fique até o final, é muito importante. Porque no final tem um segredo especial. Mentira. Deixa eu ver aqui. Um combine, pegar um suco e ficar ali conversando no parque, pensando nela. Não, como é que é? Não é pensando. Se eu guardo, eu não sou vagabundo, não sou ninguém. Sou um cara que caiu. Ah, na praça, pensando nela. E aí, Toloji? Parece mais o meu vídeo aqui pra dar like. Pessoal, dá like, por favor. Toloji vai escolher meu suco, mas não pode ter álcool. Você pode escolher. Ah, tá. Tô, pega o suco pra experimentar? Puta, porque aqui não tem muita variedade de suco, né? Ah, BTS, você gosta? Dá pra fazer um clickbait aqui. Mas é BTS. Café, né? Você não quer café? Não, você escolhe. Ah, eu que escolho. Do BTS, 35. É de Moca. Mocadania Moca Latte. Ah, deve ser bom. Esse aqui rende, o pessoal do Brasil ama coreano. BTS, hashtag, você põe hashtag BTS na título. Mano, então sucesso. Então faz assim, ó. Aí, ó. Itami. E eu... Pronto. Pegamos o café do BTS. Não, tem que falar certo, não pode falar BTS, né? Não. Do BTS. Hashtag BTS. Como é que é o como é que era? BTS? BTS. BTS. Canta uma música aí famosa deles aí, por favor. Tem isso, tá ligado? Tudo tem um. Eu gosto mais desse carinha aqui, que ele é o Shun. Shun Moronaki, tudo é né? Não, é japonês, né? Ah, como então, é que é o nome de coreano? Saran Heo-jong. É o... Eu sei, é a única palavra em coreano. Saran Heo-jong. Setai. Por que a gente pegou dele? Não era porque era o mais barato que tava 350, não. Não. Claro que não. Essa é edição ilimitada. Só tem no Family Mart, tá? É do BTS. A gente vai experimentar agora. Vamos experimentar? Experimentar. Que abre, caramba. Não sei, eu nunca vi uma garrafa assim. Essa garrafa é muito estranha. Parece um creme. Ele já abriu, velho. Trepe. Então acho que tinha que chacoalhar primeiro, né? Chacoalha. Então toca a música do BTS enquanto eu chacoalho. Ah, não pode, direito autoral. Mas de trás pra frente. Só falando da direita. O cara tocou de trás pra frente. Mas é coreano, ninguém vai entender nada, mano. Experimenta. Caramba, é muito bom, velho. Por isso que é caro. É de macadâmia. Macadâmia. Você sente, ó. Aquele gostinho de como que é? De coreano. Macadâmia é nozes, né? Eu pus a boca aqui. Eu vou despejar pelo lado de cá. Ah, tá. Obrigado. Aqui. Ah, tá. Aí agora você pode pegar. Ah, legal. Vem pra cá. Então toca. Vem pra cá. Toca a música do BTS. Toca a música do BTS. Ó. Toca a música do BTS de trás pra frente. Ó, não é shot, não. Nossa, e aí? Gostoso. É bom, né? Faz aquele... Faz o canso que nem japonês, quando é... Sabe o que é canso, né? Você tá trabalhando, pelo amor de Deus. Não, canso, dá a sua... Opinião. Que nem aqueles caras que faz na televisão japonesa. Faz um pouco aqui. Só o tchotozinho, tá? Aí, tá, só vai. Aí, galera, já, ó. Lançamento pra vocês lá no meu estilo. Uma! Agora, short. Uma, bate, uma! É? Mas bate, uma! Isso é bêbado falando. Toma, mas me fala o canso igual um japonês, sabe? Sabe televisão japonesa aqui? Então vai. Você vai tomar primeiro. Vai falar em japonês ou em português? Não, português, mas tipo daquele jeito, entendeu? Muito obrigado, vou experimentar agora. Fala alto também. Tá até dublando. Muito gostoso, né? Ele tem um amargor, assim, bem suave, né? Ah, me lembra de quando eu morei em Totig. Né? Quem gosta de infância. É, me lembra do meu sensei. Quando ele jogava o tamanco na minha cabeça. Mas eu não lembro disso. Não, pior que japonês, do nada, fala assim, me lembra de quando eu morava isso daí. É, isso é isso mesmo? É. Tem nada a ver. Ah, quando ele bateu, calma aí, não, mas ó, falando agora. É gostoso. Só não gostei da roupa do cara. Não gostei da roupa do cara. É meio festa junina, né, mano? É, o cara tá achando que ele tá o quê? Não, mas ó. Eu não olho esse cara e fico com vontade de tomar café. E ele tá de chinelo. Não, mas ó, vou falar a verdade. Sabe do que tem gosto aqui, ô Toload? Sem sacanagem.
Tem gosto de Baileys. Ah, Baileys sem álcool. Pô, tem gosto pia, de Baileys sem álcool. Baileys sem álcool. Tem gosto de Baileys sem álcool. Uhum. Ah, é gostoso, mas não vale 350. Pessoal, preço dele é 500. Tá aí. Agora eu tô colocando 25 preço. Reais. Caraca. 25 reais? É, né? 5 vezes 100, 25 reais. Caramba. É BTS, vale a pena, cara. É o quê? BTS. Canta uma música BTS aí. Sarahe o kitu najo kinajeg sinto kitu najo. Só tem essa parte do vídeo que a gente fala sobre isso, é só um bait, tá? Desculpa. Quem gosta do BTS, comenta, hashtag BTS, por favor. Isso. Quem não gosta, chupa, porque qualquer outra banda que tem um café. Então a gente tá aqui nesse. Como é que chama isso aqui? Aí, ó, quem que é esse nome? Então, aqui, pensando nela. Mandou um e-mail aqui. Foi bom. Então, a gente tá aqui na praça, porque tá tudo fechando às 9. Deixa eu fazer meu vlog, cara. Chato. Não faz e não deixa os outros fazer. Fazer shorts, eu preciso cara. Da senha do shorts. Tem que... Mano, peraí. O Rafael tem que autorizar o Toload a entrar no nosso canal do No Estilo, porque ele não tem mais, né, Toload? Hoje é aniversário da Thaís. A Thaís, mais conhecida como Thaís. Ela tá aqui. Diga umas palavras para o nosso canal. Oi, gente. Prazer, Thaís. Que simples. Por aqui da Chernobyl. O que você vai pedir aí, Rodrigo? Oi, Rafael Cogin. Vou pegar esse aqui, ó, Big Boy Tray, né? Que é o lanche tradicional aqui desse estabelecimento maravilhoso, né, galera? Que é uma mistura de quê? Costela com costela amassada. Isso aqui é o quê? Frango? Acho que é frango, né? Acho que é frango. Não faço a mínima ideia do que seja isso. Mas fica aí ligadinho que logo, logo a gente vai descobrir juntos. Não é mesmo, Rafael Cogin? Sim, e pra quem quer vir, esse restaurante é super bom. O nome dele é Paga Nós. Fica aqui na Goia, restaurante Paga Nós. Por isso. Senhorzinho. Aqui ele tá bom? Hi. Não, você pediu de frango. É um pouco. Hi. Aí, Jesus. Acho que não vai rolar. Ah, então não vou fazer vídeo pro meu estilo. Aquelas crianças me reitam. Oi, tudo bom gravar pro meu estilo, não. Pô, você tá indo na academia, cara? Tá indo na academia, cara? Olha. Às vezes. Nossa, que deu uma zoada. Vai, faz aí, faz o steak aí. Não, o take pro é assim, ó. Você tem que pegar a sombra da mesa, ó. Tem que pegar a sombra, Da mesa, ó. Pega a dica. Ó. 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 É legal, né? Vai, ó. Action cam. Quem foi? Você falou? O que você falou? Muito ardido! Já come, hein, Rafael Cogi? Vamos deixar isso aí, cara. Volta, velho! É ardidão, mano. É muito ardido, velho. Para, velho. Dá logo. Nossa, é ardido, mano. Cara, é muito ardido. Sabe por que é ardido desse jeito? É ardido desse jeito pra os caras vender mais bebida. Mas você toma Coca Zero, se ferraram. Thaís, conta pra gente qual que é o seu maior pedido nesse próximo ano que tá se iniciando aí. Qual que é o maior pedido? O dinheiro, desejo. Né? Dinheiro, né, gente? Ô, sua capitalista. Não, dinheiro. Não é dinheiro, é mentira. É não, fala a verdade. É dinheiro? Fala muito amor, cá. Gente, muito... Nossa, senti uma verdade aí. Senti que tá faltando amor, tá ligado? Muito amor, velho, muito amor. Então foi isso daí o vídeo. Desculpa de novo a bagunça dos vídeos, não é verdade, Rodrigo? Com certeza. A gente só faz take bagunçado, mas estamos fazendo os vídeos, não é verdade? Com certeza. Então se você já gostou, deixa seu like, deixa um comentário. Deixa um comentário. Meus vídeos. Por que meus vídeos? Rodrigo, por que meus vídeos têm poucos comentários? Porque a galera fica com vergonha. Mas não, cara, você tem que comentar e, sabe, expor o seu eu interior, seu eu lírico. Ou fica com medo de mim. Fica com medo de tomar um coice, né? Então, quem não gosta de mim não precisa comentar, mas quem... Quem é neutro já comenta. Neutro pra gostar. Quem não gosta, vai. E é isso daí. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. É isso daí, né? Tem sai. Isso mesmo. Deus abençoe. O cara gaguejou. Deus vos abençoe, galera.
tamo junto. Tchau. Essa confusão tá aqui. Tô indo embora depois dessa confusão do caramba, tá ligado? Faz repórter, se liga. E eu vou mandar um recado pra vocês. Quem sabe a subir assim, ó. Caraca, mano, o que foi isso? Não dá, tô longe, não dá, tchau. Não dá, cara. Por isso que o canal não vai pra frente.